Beleza? Hoje eu tô aqui porque eu já vou ensinar vocês a fazer mini cachorro quentes. E esses mini cachorro quentes são tipo para você comer à tarde, porque você não tem nada pra comer, tá com preguiça de comprar alguma coisa, fazer alguma coisa. E esses mini cachorro quentes são muito fáceis de fazer. Você vai precisar de bisnaguinhas, e salsicha natada, salsicha tipo Viena. Eu paguei R$3,82. E eu vou começar lavando uma salsicha só. Pegar um prato. Gente, eu lavo minha mão sim pra poder fazer. E eu não sou muito de fazer... Eu não sou muito de fazer coisas de comida assim aqui no canal. Vamos pegar uma salsicha. Olha como ela é. Vamos cortar pra tirar o olhinho que sobrou. Na geladeira. Gente, você abriu ela, você vai pôr na geladeira, tá bom? Vou colocar ela ali, peraí. Então, gente, já lavei nossa salsicha. E ela é geladinha. E você pode esquentar ela, você pode fazer do jeito que você quiser, da preferência que você quiser. Seria como se fosse assim, ó. Primeiro fica assim, ó. Vamos abrir nossas bisnaguinhas. Vou pegar só uma bisnaguinha, gente. Como é que será que faz isso? Eu vou cortar ela ao meio, porque ela é muito grande para pôr nos dedos. E passar a maionese daqui dela. É o típico do cachorro quente, às vezes é maionese. Vamos colocar a salsicha. Gente, como certinho. Olha que bonitinho. Parece até cachorro quente de verdade. Olha só. Que bonitinho. Ai, parece um coração. E eu não copio coisa de outros youtubers. Às vezes, não tem nada pra fazer, eu vou lá e faço um vídeo que não tem nada pra fazer. Deixa eu só guardar as bisnaguinhas. E, gente, eu vou pegar uma coisa diferente pra pôr nessa bisnaguinha. Não vou pôr mais nada. Agora vamos experimentar pra ver se ficou bom. É muito bom. Muito bom, bom. E essa salsicha é muito boa. Sabor bom. Também é bom pra você, quando suas amiguinhas vêm em casa, você faz isso pra elas. E, gente, não tem o mesmo sabor, mas se algumas amigas gostaram, não, você é primeiro, tipo, se uma amiga vir e ela gostar, você faz. Que delícia. É muito bom. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Tchau, tchau.